E aí, galera da TV Vermelho, meu nome é Renan Alencar, sou presidente nacional da União da Juventude Socialista. A gente está aqui no nosso 18º Congresso Nacional da União da Juventude Socialista com milhares de jovens aqui no Clube Tietê, aqui na Faculdade Zumbi dos Palmares. E eu queria fazer um convite a todo mundo que está nos assistindo, que possa, no próximo domingo, às 14 horas, participar no Largo da Batata de uma grande mobilização da Frente Povo Sem Medo. Nós da UJS estaremos lá. A Frente Povo Sem Medo também está realizando mobilizações em mais 11 estados, então confira aqui conosco o link das mobilizações, dos locais e dos horários no seu estado. Participe, venha conosco ocupar as ruas, lutar contra essa onda conservadora, contra o governo Temer, que tenta retirar direitos da classe trabalhadora, da juventude, do nosso povo e tenta aplicar reveses. Domingo, dia 31, é dia de mobilização, é dia de luta social e eu espero vocês lá. É isso, um abraço.